Esse passarinho é tão vermelho que parece que é radioativo. Quando ele chega aqui no Pantanal, ele chega trazendo o inverno. E ele tá maravilhoso com a plumagem de reprodução. Quando ele volta para o sul, ele chega trazendo o verão. Eu notei que ele gosta de pousar aqui, nesses fios. Então eu vim para cá para tentar tirar algumas fotos dele. Então eu vou deixar vocês com as imagens do verão.